Olá, meus amigos e minhas amigas do canal da Classific Carros. Hoje eu vou apresentar para vocês uma Strada Working, cabine estendida, 1.4, 8 válvulas flex, veículo do ano de 2011. Pneu 175-70 aro 14. Carro muito bem conservado, junto com calotas, manual, chave reserva. Vou mostrar para vocês a parte interna. Possui vidros elétricos, travas elétricas, direção hidráulica, volante com regulagem de altura, cabine estendida. Possui ar quente, ar condicionado, câmbio de 5 velocidades, mais a ré. Capota marítima, protetor de caçamba. Pessoal, lembrando que todos os nossos veículos eles possuem laudo de vistoria cautelar. Isso garante que você está comprando um veículo de qualidade, isento de qualquer histórico de sinistro, leilão ou até mesmo locação. Tá a Strada Working, só aqui na Classific Carros. Nosso endereço é Rua Carolina Florença, número 410, nossa loja Classific Carros. Nosso site é vocêdecarro.com e o nosso telefone é 019-3243-6665. Essa é a Classific Carros, negociando veículos e fazendo amigos. Vem pra loja, vem!